sempre vem pra quem sonhar. Tudo pode ser, só basta acreditar. Tudo que tiver que ser, será. Esteja o meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar toda a coragem que puder, que não me falte forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Todos somos um, e juntos não existe mal nenhum. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. O sonho está no ar, o amor me faz quebrar. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Tudo que eu fizer, eu vou tentar melhor do que já fiz. Esteja o meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar toda a coragem que puder, que não me falte forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Todos somos um, e juntos não existe mal nenhum. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. O sonho está no ar, o amor me faz quebrar. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz a minha vida cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Eu sempre gostei muito de esportes. Sempre joguei futebol, brincava de vôlei, basquete, skate, patins, ginástica, capoeira. Aprendi também a ginástica de trampolim, a ginástica circense, que é o circo. Mas no ano de 2014 eu tive uma lesão no joelho. Eu rompi o ligamento cruzado anterior jogando futebol. E foi logo no ano que eu entrei na faculdade de educação física. E isso me desestabilizou e me entristeceu demais. Só que quando eu rompi o ligamento, eu não queria parar minhas atividades. Então eu continuava praticando os esportes. Então depois que eu rompi o ligamento, eu torci o meu joelho 8 vezes. Então eu senti a mesma dor 8 vezes. Quando chegou no ano de 2018, no final de 2018, que eu consegui fazer a cirurgia. Quando eu fui fazer a cirurgia, o meu processo de recuperação foi muito doloroso e muito lento. Porque eu demorei muito para fazer a cirurgia e quando eu estava com o ligamento rompido, eu continuava fazendo as atividades. Então eu achei que eu nunca mais ia recuperar, nunca mais eu consegui fazer aquilo que eu queria fazer. Mas tudo deu certo, depois de muito sofrimento, 1 ano de recuperação. Hoje eu estou quase 100%, já estou 90%, hein?
Então agradeço e sou muito grata a Deus por este milagre. Obrigada, meu Deus. Eu fiquei 2 meses praticamente de cama, que eu não conseguia andar nem de muleta. Depois eu fiquei 4 meses de muletas e o processo todo demorou 1 ano de recuperação. Quem esteve comigo no processo sabe como foi doloroso. Eu realmente achei que eu não ia mais voltar. Tudo pode ser, só basta acreditar. Tudo o que tiver que ser, será.